Então, irmãozão, vamos lá, vamos trabalhar. Busca um carro pra mim aí. Tô buscando, lá perto da placa. Tá. Dá pra chegar mais perto? Dá, tô chegando. Mais um Tá, pouco. dá pra chegar mais? Dá. Perdeu o Ah, preto, ó. Agora eu vou pegar o caminhão. o caminhão, dá pra voltar no caminhão? Dá, só clicar nele ali. Tem alguma coisa na mão dele lá, hein, cara? Dá pra voltar ou Sim, dá pra você ver pelo vídeo. Traz o vídeo pra gente ver. Tá tecrando no zap zap. Já foi esse aí, hein, meu? Vai tomar uma. É isso. Agora não passa nada, cara. Vai vir na outra pista. Dá para trabalhar também? Tá sim, agora nós vamos trabalhar outro tipo de zoom, ó. Ele fica preso aqui no canto da tela. Sim. Aí você vai Ah, vai puxando o que você buscando, né? quer, ó. Esse branco aí parece uma viatura, né? Ah, não. Tá aqui, ó. Ah, não é viatura, não. De perto dá para ver que não é viatura. A caminhonete dá para ver? Ah, lá, ó. Bração de fora, dirigindo com Esse a já mão. tô Vai com tomar mais uma. Dá para ir na fábrica lá? Dá sim, vamos lá. Pô, se alguém der pinote aí para dentro, vem na portaria. Estacionamento, dá pra ver? Só pra você ter uma ideia de zoom, olha só. Nossa, cara. Meu, os paisanos usam aplicativo para detectar os radar. Agora não passa nada, cara. Vai pegar todo mundo. E essa câmera articula, cara? Fica parada aí, dá pra mexer? Não, dá pra pegar na vertical também, ó. Tá. Olha lá. Esses caminhões que estão saindo da tela aí, dá pra pegar? Dá, vamos dar um zoom nela pra você ver. Olha lá. Pegou, não Meu, pegou o outro, tudo nossa. pegando por cima aí. Esse vermelho aí, tem um papel no painel aí, vamos ver o Só que é. ampliar. Ah, acho que não é nada Vê ali. esse aqui também. ABC2, cara. ABC2 trabalha para concessionária. Não escapa nada, Steve. Nossa. E aí, piloto, e o drone, isso é novidade? Tranquilo, cara. Estabilizado, ainda tem 1h25 de voo. E se chover, irmão? Não, o fabricante disse que se chover ele voa, cara. Até eu tô duvidando disso, cara. Vamos lá, técnico, vamos trabalhar? Vamos sim, vamos na outra pista dar um zoom pra você. Dá para pegar um monte se a gente quiser? Dá esse aqui. Pega esse aí. Esse. Dá para pegar os três? Senhor. Pega os três. Mais esse. Meu, você consegue aumentar só o do meio? Consigo. Aumenta Vai lá aí. do outro lado. Meu, tá com adesivo do Thor, tá vendo? Cara. Então, tem essa parte aqui da velocidade, que dá para você aferir a Tá, velocidade do mas e se eu carro aí. quiser voltar lá naquele caminhãozinho lá? Tem um interessante no caminhãozinho. Volta Tem para mim. como sim, é só dar o play ali no cantinho. Meu, a placa é perfeita. Você consegue aumentar o zoom? Consigo sim. Só puxar aqui, ó. Eu, hashtag GE. Olha o nome da empresa, a placa. Steve, não escapa nada. Caneta na caveira, irmão. Meu, e o barato da velocidade lá? Dá pra gente ver? Dá sim, é só você clicar naquele ícone lá da placa de 120 Mas ali, daí ó. não precisa ir atrás, ele vai Não, sozinho? ele fica Ah, travado ele aí, procura o mais rápido. procurando. Quando ele achar um que tá acima da velocidade, ele trava nele e Será fica que lá, acha? ó, acabou de travar nenhum, ó. Eu. Olha lá, tá subindo. Vai na placa desse aí, vai na placa. Tô pegando. Não, deixa. Isso aí é da Assembleia, vai dar BO. Vou frisar pro senhor as opções de zoom. Podendo deixar pequeno num canto, no outro, e a pista como foco principal. Clicando nessa foto aqui, ó, só tem Olha um erro. lá a mão dele, uma mão só, tá vendo? Tá dirigindo com a mão só. Infração de trânsito. Consequentemente, pegou mais uma infração, mas o senhor não entendeu? Positivo. E aí, piloto, sem novidade? Belezinha, aqui tá tudo tranquilo. E aí, Steve, tá pegando alguma coisa aí? Steve do céu, pega tudo, meu. Não passa nada aqui, cara. Tem esse tipo de zoom aqui, ó. Eu posso encher a tela e ir pegando placa por placa. Tá, e essas placas aí vai pra onde? Quando eu der um zoom out, elas voltam tudo de novo pra tela. E aí, piloto, posso brincar um pouquinho aí, só pra você se divertir? Nesse aqui não, esse aqui é só pra trabalho. Irmão, nesse tempinho pegou bastante coisa, hein? Mas todas? Sim, só clicar aqui nessa pastinha. Essas placas estão sendo consultadas pela Prodesp, o sistema já está online. Se tiver algum sinistro, ela já aparece aqui pra gente. E aí, acabou? Tô tranquilo, aqui finalizou. Ô, Vanzão, aqui acabou. Vamos pro outro lugar. É, acabou de descer o drone, pode descer então.